você, pai. E aí, do suave? Nada. Aí sim, hein? Mandar aquele treinão de braço, já dando aquele pano. Treinão, né? De braço. Tem um amigo aqui. Tem um amigo, quem é? Isso aí é Oliveira. Tá ligado, Oliveira na área. Licença pra chegar, rapaziada. Aí sim. Fala teu Instagram aí, pô. Teu Instagram, teu TikTok. Meu Instagram é Oliveira Nunes e no TikTok também. Oliveira sem o O e sem o I. Oliveira Nunes. Esquece, pô. Tá, e faz o que lá no teu TikTok? Tá no projeto. Tá no projetinho. Tá no projeto, tá ligado? 120 dias no projetinho aí. Caramba. O Pedro tá montando meus treinos. Tô responsável pelo treino. A nutricionista aqui, amiga da Ruiva, tá responsável pela dieta. Foi 30 dias já. Fala aí quanto você perdeu. Dias, pô, perdi 8 quilos, mano. 8 quilos 8 quilos só de gordura, tá ligado? Caraca. Que é importante a gente deixar claro, porque... Aí sim. Ganhei 200 gramas de massa muscular, que é pouco, mas, tipo, você tá ligado, né, mano? É sofrido, então a gente tem que valorizar cada grama, né, cada mano? Cada grama. E tu faz o que no seu TikTok lá? Faz o quê? Eu faço vídeo de humor, mano. Manda um humor pra mim aí. Humor? Ah, mas não é assim que acontece. Faz um humor aí pra mim. Você conhece a piada do pintinho, tá ligado? Oxe, manda aí, pai. Aí você me deixou de calça curta, pô. Não, calça. Você quer ver o humor, então? Comprida. Então é o seguinte, mano, bagulho doido. Vou apresentar pra você meu projeto, que é divulgar o feticulturismo, tá ligado? No o feticulturismo? Isso. É o feticulturismo. Então, o que que acontece? No feticulturismo, a gente dá valor mesmo pro BF, tá ligado? No fisiculturismo, os atletas querem o quê? Menos BF. Agora, no feticulturismo, não. No feticulturismo, a gente quer mais BF. Porque, assim, o sumô, por exemplo, sim, é respeitado no meio das artes marciais. É verdade. Certo? E os caras é o quê? Grandão, pá, gordão. Então, no feticulturismo, a meta é essa, tá ligado? Ficar shapeado, só que com BF alto. BF alto. Tá ligado? Em vez de fazer o vácuo, manda a expressão, a gente faz... Em vez de fazer o vácuo, a gente faz o estufam. Estufam? O estufam. Aí, tá ó. Manda a expansão aí. A expansão. Expansão. Pega. Caraca. Quem chegou? Tá ligado? Então eu tô lutando pra isso. Feticulturismo. Lá no meu Instagram tá até isso mesmo no nome lá. Feticulturista. E aí, mano? Beleza? Show de bola? Basta! Tá ligado? Basta pra cima! Assim pro lado. Eu trouxe até a tinta e daqui a pouco vou me pintar aí e vou fazer uma apresentação. Não, tinta de competição, de campeonato. Fat fit, fat fit. Fat fit. Fat fit. Fat com turismo. Fat fit. Fat fit. Fat fit. Fat fit. Se você demorar, eu não vou te procurar. Eu não vou, não, não vou, eu não vou, não. Família, tudo certo? Olha só, você que tem Kawai, beleza? Posta uns vídeos engraçados lá, bem resenha. Faz o seguinte, manda pra mim um link no meu direct que eu vou baixar o vídeo e vou postar aqui no meu stories, tá certo? Agora tem que ser um vídeo bem engraçado. Posta uma porrada de vídeo agora, beleza? Então é isso. Mosca não, manda lá no meu direct que eu vou postar. Papai, mamãe, mamãe, papai, mamãe, aproveita um pouco pra falar no nosso... Ah, mas eu sei que eu... Você tá colocando coração aí pra quem? Você não tem vergonha, não, deixa eu ver quem é. Deixa eu falar, Bernardo, e aí, Zagu, mais um dia vencido, mais um dia de cardio, mais um dia de treino. Mais um dia vencido, né, Rogério? Isso aí, pai. E aí, quantos cardios foi hoje? Já fez? Quantos cardios? Hoje? Cardio, ou foi um só? Não, hoje foi dois. Foi dois? Foi dois. Um na rua e um aqui na esteira. Top demais, pai. E a evolução, tá vindo a evolução, tá pesada, né? Tá, pô.
Serve. Mudança. Tem um mês já que tá na... Faz um mês, ó. Um mês, né? Um mês já. Acho mais um mês e meio, dois meses. Eu só tenho a agradecer, né? Tamo você, junto. Will, sempre tá incentivando. Sempre junto, né? Você tá motivando. Aqui motivando. Não, sabe que o que é meu é seu, tá ligado, né? O que é meu é nosso, né? Tamo junto. Tamo junto, pai. Mas, questão, hein? Vocês vão pra onde? Eu já fiz meu Listerine. Você faz um boi? Vai assim. Qual? Ah, oi, assim mesmo. Nossa, mas ah, é mais alto que o outro. Não tá mais alto que o outro. Deixa eu ver aqui, Você vai no churrasco? Vou ficar. Sério? Ficou muito bom, não tá? É melhor ficar tranquilo. Mas olha, o amarelo fica bom. Não. O preto? Uhum. Ah, rapaz. As meninas também queriam o amarelo. Sério? Uhum. É que dá mais um destaque, mas eu usaria o preto. O preto, tá vendo? E o amarelo. E você? Ai, eu acho que eu gosto mais do preto. É que eu gosto de coisa preta e branca. Acabou. Né? Aí eu não sei. Esquece. Vou perguntar a opinião do pessoal. Vamos lá perguntar. Vou perguntar. Qual vai ser. Vai, rata! E aí? Ô, salvo. Que manda? Tô distraída. Bem demais, viu? Ei, você veio me ajudar aqui, não foi? Vida. Me ajudar, dar um suporte. E dar um help pra você. Tá ligando um help. Eu não sei porquê, mas eu senti isso da pessoa da direita. Tá ligado? Caramba, bateu uma... Cara, ele não. E eu cheguei e você já fez assim, ó. Olha aí, criança. É nóis, pô. Você viu? Eu vi. Então, chegou o help. Help! I need somebody! Socorro, help! Por favor! Help!